Eu sou a Luciana, da House com Idiomas, e estou aqui com a nossa querida Márcia Loureiro. Hello there! A gente recebe muitas perguntas de alunos, tanto aqui na escola quanto nas redes sociais, e a gente resolveu fazer essa série de vídeos para responder as mais comuns. Bom, a pergunta de hoje é: eu preciso estudar inglês, mas não gosto. O que eu faço? Bom, normalmente, quando eu recebo esses alunos que falam que não gostam de inglês, eles sempre já passaram por uma experiência muito negativa. Às vezes, numa escola, às vezes com algum professor, né? Então, essas experiências, elas trazem alguns traumas para a pessoa e a pessoa fica desanimada. Ela fala, não, eu não gosto de inglês. Não gosto de inglês. Mas a partir do momento que ela tem uma experiência positiva, que ela começa a aprender, que ela começa a alcançar as metas que a gente estabelece, a pessoa fica muito satisfeita, né? Então, ela passa a gostar do inglês. Então, assim, vocês podem até olhar nas nossas páginas, né, nas redes sociais, tem alguns depoimentos de alunos que falavam, eu detestava inglês, depois que eu vim estudar aqui, eu tô adorando, eu tô curtindo, eu tô aprendendo. Então, gente, a maneira com que você aprende o inglês é que vai fazer a diferença. A inspiração que o professor vai trazer para você e o tanto que você vai se desenvolver, né? O seu progresso é uma coisa muito importante para fazer com que você aprecie o estudo, né? E relaxe, curta. Então, isso eu sempre falo, você não gosta ainda, mas eu tenho certeza que você vai gostar do inglês. É verdade. E eu acho também que você, é claro que a gente quer muito te ensinar inglês, né? Mas a dica que eu tenho é, encontre um profissional, uma pessoa, se formos nós, a gente vai ficar muito honrada, mas se não, encontre uma pessoa que te inspira, uma pessoa que você gosta da voz, que você gosta de conviver, uma pessoa que te inspire, né? Porque aí vai ser muito mais fácil fazer o processo, entrar nessa jornada do aprendizado do inglês, né? Isso mesmo. Então, assim, você escolher o método certo, escolher a pessoa certa, né? Uma pessoa que te inspire. Por isso que às vezes é legal até você fazer uma aula experimental nos lugares, se você gosta da pessoa, né? Porque com certeza você vai ter uma experiência positiva e vai falar, não, agora I love English. É verdade. É impressionante que quando a gente gosta do profissional, do ambiente, como que a gente se desarma, né? Como que a gente abre para o aprendizado, isso em todas as áreas. Então, encontrar um ambiente ou um profissional que te faça sentir isso, acolhido, tranquilo, vai ser determinante na sua jornada. Isso mesmo. Ok. Então, se você tiver alguma dúvida, alguma pergunta, pode nos mandar nas redes sociais que a gente vai ter o maior prazer de responder. Bye bye, see you next class. Ok, see you.